Fala pessoal, tudo jóia? Então vamos lá. Ó, hoje eu vou colocar aqui para vocês quais são os principais fatores que eu considero, né, que podem influenciar na quantidade de amostras, que podem influenciar no planejamento, na distribuição amostral do seu inventário florestal, tá bom? Ah, então, à medida que eu vou falando aqui, eu vou tentar colocar aí para vocês algumas imagens ilustrativas para ficar melhor explicado, tá bom? Bom, primeiramente, eu acredito que fatores que influenciam aí na quantidade de amostras e na distribuição amostral do seu inventário florestal é o próprio erro percentual admitido, tá? Esses dias atrás eu postei um vídeo de uma conversa minha com o Alan Pelissari, que é um pós-doutor em inventário florestal, né? E nessa conversa a gente falou, por exemplo, que um erro percentual admitido muitas vezes que se coloca, né? Não sei se é um padrão, mas muitas vezes o pessoal usa um erro percentual admitido de 10%, tá? Se, por exemplo, se você, em vez de trabalhar com esse erro percentual de 10%, se você reduzir o erro percentual admitido para 5%, então, na prática, isso quer dizer que você vai precisar colocar mais parcelas amostrais em campo, tá? Para que o seu inventário florestal fique mais representativo com uma quantidade de erros menor, tá bom? Outro fator que influencia também é o próprio tamanho do plantio do povoamento, né? A área total. Quanto maior a área, obviamente você vai precisar de uma quantidade maior de parcelas amostrais para que o seu inventário fique representativo para a área toda, tá bom? Quanto menor a área, menor a quantidade de parcelas. Quanto maior, a maior a quantidade de parcelas e assim por diante, tá bom? Um outro fator que no cálculo de intensidade amostral, tá, que a gente faz, tem lá um coeficiente que é um coeficiente de variação, tá? O coeficiente de variação, digamos assim, que tecnicamente ele é um coeficiente que ele vai ser influenciado por diversos outros aspectos silviculturais, tá? Então eu vou colocar aqui para vocês os que eu considero aí como principais, tá bom? Então, por exemplo, que vai influenciar no coeficiente de variação é a própria procedência do material que é do seu povoamento, tá bom? Então, por exemplo, se o plantio ele é de origem seminal ou se ele é de plantio clonal, isso vai influenciar, tá? Porque um plantio clonal, por ter a mesma base genética para todo o povoamento, então isso quer dizer que na prática aquele povoamento vai ter menos variações entre as parcelas amostrais. Consequentemente, você vai precisar de uma quantidade menor de parcelas de forma melhor distribuída, tá? Já se for um plantio seminal, a variabilidade entre os indivíduos é bem maior, então você vai precisar, em um caso, de mais parcelas amostrais, tá bom? Então essa questão da procedência vai influenciar na quantidade e distribuição das amostras. A própria qualidade do sítio, tá? Como eu falei, quanto maior o povoamento, quanto maior a área total do povoamento, é normal que tenha locais com melhor qualidade de solo, locais com pior qualidade de solo, locais com solo mais úmido, locais com solo mais seco e arenoso, né? E assim por diante. Ou seja, a própria distribuição da qualidade do sítio pelo plantio vai influenciar também na quantidade e distribuição das amostras, tá bom? O espaçamento e também o arranjo espacial dos indivíduos, né, pelo povoamento também vai influenciar nisso, porque espaçamentos mais adensados, né, vai ter uma quantidade maior de indivíduos ali por hectare, tá? E já, obviamente, espaçamentos menos densos vai ter menos árvores, então você, nesse caso, você vai ter uma necessidade menor de parcelas amostrais, tá bom? Já com espaçamentos mais densos, é necessário então fazer o cálculo de intensidade ideal de amostragem posteriormente, tá? E aí, pelos diferentes espaçamentos, pode ser que você tenha uma necessidade maior ou de menor quantidade amostral, tá bom? Ocorrências pontuais, né, que não muitas vezes não são desejáveis, como ocorrência de pragas ou patógenos, também podem influenciar na localização e distribuição das parcelas amostrais do seu inventário, tá bom? Isso quer dizer que, por exemplo, se o seu povoamento, se ele tem uma determinada área de reserva legal
que está próxima do povoamento, então é normal que naquela região próxima à reserva legal, ali tem uma maior ocorrência de formigas ou outras pragas e patógenos que venham da área de reserva legal. Então, muitas vezes é bom que se tenha uma quantidade satisfatória de parcelas amostrais ali próximo da reserva para você monitorar esses fatores, tá bom? Isso também vai influenciar, tá bom, gente? Ah, outra coisa também que vai influenciar, não necessariamente desse ponto de vista silvicultural, técnico, digamos assim, mas, por exemplo, o próprio objetivo do plantio. Isso é importante também para você determinar se você aloca parcelas amostrais, por exemplo, em regiões próximas à bordadura, tá? Porque muitas vezes a gente aprende que a bordadura deve ser desconsiderada no inventário florestal, porque a bordadura ela possui árvores que são normalmente maiores, de maior volume, mais do que dentro do povoamento. Então, se você medir as árvores da bordadura, você vai estar como que superestimando os resultados do seu inventário florestal. Só que o que acontece? Dependendo do objetivo do povoamento, por exemplo, se for um plantio com destinação para serraria, é importante você ter a informação daquelas árvores de bordadura, de quanto a mais de volume elas estão gerando. Isso é uma informação muito útil, tanto para, de repente, uma necessidade presente ou futura de se fazer um desbaste ali, tá bom? Então, dependendo do objetivo do povoamento, essa localização aí na bordadura pode ser interessante, tá bom? Outros fatores, tá, que não são tão silviculturais, mas são mais, digamos, de ponto de vista administrativos, também vão influenciar aí no seu planejamento de localização e distribuição das parcelas amostrais, tá bom? Fatores como, por exemplo, questões logísticas de alocação de parcelas em locais de difícil acesso, mão de obra disponível. Na hora de você executar o seu inventário florestal, também acaba influenciando na prática, tá bom? Outros recursos disponíveis na hora de você planejar, né? Você de repente pode precisar de um automóvel com tração 4x4 para chegar até um determinado local. Enfim, esses outros fatores já desde da fase de planejamento também são importantes ser considerados para você poder chegar em campo com tudo, né, pronto para fazer adequadamente o seu inventário florestal, tá bom? Então, basicamente, eu fiz aqui um apanhado daquilo que eu considero como os fatores principais, tá? Na hora de você determinar a quantidade e localização das suas parcelas amostrais. Desculpa. E então, se eu esqueci de algum item importante, de algum fator aí, você por favor, me ajuda, escreve aí nos comentários, tá? E eu pensei agora que enquanto eu falava, eu pensei também em fazer um próximo vídeo, né? Dizendo para vocês como que eu faço, como que é feito esse cálculo da intensidade ideal de amostragem, tá? De fazer ele no Excel, um passo a passo, para vocês verem como é feito isso. Se você deseja, quer que eu faça isso, escreve aí nos comentários, tá? Que você quer que eu faça esse vídeo do cálculo de intensidade ideal de amostragem, que eu vou fazer isso para vocês. Tá bom, gente? Então, basicamente, hoje é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe se gostou e valeu!